Ao sair de férias no verão, é importante tomar precauções específicas para garantir que se aproveite o tempo livre de forma saudável. Aqui estão alguns conselhos para suas férias de verão. Proteção solar. Use protetor solar com um fator de proteção adequado para o seu tipo de pele. Reaplique o protetor solar a cada 2 horas, especialmente após nadar ou suar. Use roupas leves, óculos de sol e chapéu para proteger a pele dos raios solares. Hidratação. Beba bastante água para evitar a desidratação, especialmente em climas quentes. Limite o consumo de bebidas alcoólicas e cafeína, pois elas podem contribuir para a desidratação. Alimentação saudável. Mantenha uma dieta equilibrada com frutas, vegetais frescos e alimentos leves. Evite alimentos muito pesados, principalmente em dias quentes. Atividade física moderada. Mantenha-se ativo, mas evite atividades físicas intensas nas horas quentes do dia. Aproveite a oportunidade para praticar exercícios ao ar livre, como caminhadas, ciclismo ou natação. Prevenção de doenças transmitidas por alimentos. Tenha cuidado com a higiene alimentar, evitando alimentos crus e garantindo que a comida seja preparada e armazenada corretamente. Lave as mãos regularmente, especialmente antes de comer. Segurança aquática. Se estiver nadando em praias, piscinas ou lagos, siga as regras de segurança aquática. Esteja ciente das condições do mar e evite nadar em áreas perigosas. Proteção contra insetos. Use repelentes de insetos para evitar picadas, especialmente em áreas propensas a doenças transmitidas por vetores. Vista roupas de mangas longas e calças em área onde os insetos são abundantes. Descanso adequado. Priorize um bom sono para garantir que você esteja descansado e energizado durante as férias. Kit de primeiros socorros. Leve um kit de primeiros socorros com itens básicos como curativos, analgésicos, medicamentos de uso pessoal, repelente de insetos e protetor labial. Planejamento antecipado. Planeje suas atividades e leve em consideração as condições climáticas locais. Esteja ciente dos serviços médicos disponíveis na área que você está visitando. Lembre-se de que cada pessoa tem necessidades específicas. Então, adapte essas recomendações de acordo com sua saúde, condições médicas e atividades planejadas durante as férias. É sempre aconselhável consultar um profissional de saúde antes de fazer mudanças significativas em sua rotina durante as férias. Bem, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueça de dar um like e fazer a inscrição no nosso canal. E visitem também o nosso site, que é o www.barrosdebarros.com.br. Nós somos da Barros e Barros Médicos Associados e eu sou o Dr. Paulo Barros. Obrigado!